Boas pessoal, boas a todos, bem-vindos a mais um vídeo de FIFA 21 aqui no canal pessoal. Hoje saiu esta garantia de TOTS da Liga Italiana. Vamos então submeter este plantel e vamos então ver o que é que a EA tem reservado então para os Marlins. Mas antes de mais, peço a todos que deixem aqui em baixo aquele mega like, não subscrevam o canal se ainda não subscreveram, juntem-se à família dos Marlins, quer aqui no YouTube, quer também no Twitch, porque é lá que o Marlizão faz lives diariamente, é lá que o Marlizão está em contato com vocês, por isso, em direto e em exclusivo, vocês ficam a par de tudo, ok? Bem, vamos então submeter este plantel e vamos ver o que é que a EA tem reservado então para nós. Mas também não se esqueçam que depois no final, eu vou abrir a minha, mas depois vamos acrescentar aqui garantias que fomos abrindo de seguidores e de subscritores, ok? Por isso, depois da minha, fiquem por aí que ainda vão haver mais, ok? Bem, bora lá então, let's go. 3-2-1. Ronaldo. Será que as estrelas lá em cima vão se alinhar? Os astros, né? Vão dizer: espera aí, finalmente vamos dar algo aos Marlins. Mais um Uriel, ok. Mais um Uriel, né? Não foi o Ronaldo, não foi o Ronaldo. Não foi desta que os astros se alinharam e trouxeram para aqui um grande jogador, mas pronto. Mas tirámos aqui o Muriel, ok? Tirámos aqui o Muriel. Muriel não é mau, né? Não é mau. Eu acho que é W. Chat, W ou L? O que é que vocês acham que é o Muriel aqui para os Mar? Eu sinceramente acho que é W. Eu acho que esta carta é boa. Eu já joguei com o Muriel no FIFA passado. É pequenito, é ágil. O problema são os links. No fundo, o problema são os links, que a nacionalidade não ajuda muito. Mas de certa forma, 4-4, alta média. Tem aqui status interessantes. É uma boa. Small W. Yeah, eu acho que está por aí, sim. Acho que tipo, não é um W, né? Não é um Ronaldo. Mas... adiciona, Santi, adiciona. R9 dos pobres. Aí, mano. R9 dos pobres. Pá, na minha conta foi o Muriel. Não está mal, não está mal. Sinceramente, fugimos aos centrais, né? São uma... e fugimos também ao guarda-redes. Not bad, not bad. Acho que não está nada mal. Não está nada mal. Podia ter sido bem pior. E nós sabemos disso. Porque vamos com todos os guarda-redes a torto e a direito. Portanto. Bem, vamos lá então abrir esta garantia. Vamos lá abrir esta garantia TOTS da Liga Holandesa ou da Liga Chinesa. 3, 2, 1. Mano do céu, não! Não vale a pena, chefe! Epá, esqueçam! Epá, como é que é possível? Como é que é possível tirar o pior de todos? Epá, aí brinca mesmo com esta situação. Aí é brinca com isto. Não tem como, não tem como. Nem no final do FIFA. Nem no final do FIFA. Epa. Três, dois, um. Tem o Ronaldo dos... vai nas guardas, que esta não é a minha conta. Bora, vamos ver. Mano, agora era o Ronaldo. Agora era o Ronaldo. Ai, mano, que isto? Oh. Epá. W ou L, chat? Não, pede, né? Não está mal. Bem, quem está aqui? Pai grande, será? Cristiano? Português? Ei, pronto, viram? Screenear, mano. Screenear, olha como é que ele se chama. Já foi. Bora. A ver aquilo que vai sair nesta garantia. Olha, caiu. Isso é bué, WTF agora. Isso foi bué, WTF. Será que eu consegui carregar? Tinha carregado. Eia, mano. Epá, dentro dos centrais, este é o único que é jogado.
Chat W ou L? O que é que vocês acham deste Romero? Central, né? E agora estava aqui o Ronaldo. Agora estava aqui o Ronaldo. Oh. Agora sim o Ronaldo. Já foi. Agora sim o Ronaldo. Agora sim o Ronaldo. Agora estava aqui o Ronaldo. Ronaldo, eu sei que és tu. Ei, isso. Muito bom. Não, este é bom. Este é bom. Não venham com tretas. Este é bom. Este é bom. Não foi o Ronaldo. Eu sei disso. Eu sei disso. Eu sei disso. Mas tiramos o QSI, tiramos o QSI, QSI é qualquer coisa, chá. O QSI é qualquer coisa. Olha, olha, WOL, WOL. Viram? Viram? Chefe, WOL, o que é que vocês acham que isto é? Gente, respeita a história do streamer, mano. Respeita a história do streamer, por amor de Deus, né? Aqui não íamos tirar coisas más.